amados, graça e paz. Bom dia para todos, né? Muito obrigado, gente, pelos antigos e pelos que estão chegando agora, né? O canal lá vai crescendo, para a glória de Deus. Muito feliz com isso. Obrigado, tá, gente, por estar sempre comentando palavras que edificam meu coração, me deixa feliz de saber que eu tenho mais uma família de verdade, família Rosa Flaviano. Né? Até aqueles que vinham às vezes só para pedir inscrição estão permanecendo, estão ficando fiéis. E pode ter certeza, gente, dependendo de Deus e com a vontade, dependendo de mim, né? Através da vontade de Deus, eu vou estar sempre ajudando nossos canais a crescer junto, viu? E sempre que eu puder, eu vou tirar todos os dias para ir no canal de 3 ou 4, assim que eu tô fazendo, viu, gente? Não ache que eu abandonei vocês, viu? Eu vou chegar nos seus canais, viu? E assisto tudinho, né? Vejo as propagandas, assisto tudinho. Se não der tempo, eu paro na metade, volto, assisto o resto. Mas o like eu tô sempre dando. Sabe por quê, gente? Porque os spams agora, né? Pelo que eu entendi, né? Se a gente não preocupar, não fazer isso, o YouTube é perigoso até tirar nossos canais. Porque tá tendo novas regras aí, você sabe, né? Igual eu vi aí, até um irmão aí também falou, o Wagner PTV, né? Ele falou lá, eu já tinha visto, né? Que quem não tiver agora 10 mil visualizações não pode monetizar. Então isso vai, né? Não sei aí como é que é, não posso explicar. Eu só sei que agora para monetizar tem que ter 10 mil visualizações no seu canal. Então, gente, vamos, né? Vamos subir de verdade, vamos subir de coração honesto, viu? Assistindo mesmo, não só ir lá, porque se você for lá no canal da pessoa pedir inscrição, seu comentário vira spam. Se você for lá e falar, ah, vim te visitar, querida, linda, vai lá e visita meu canal, e nem abrir o vídeo da pessoa, nada, isso vai complicar o seu canal. Cuidado, viu, gente? Vamos fazer honestamente, porque honestidade, né, Deus agrada e Deus está sempre no controle de tudo, né? Então vamos lá, gente. Eu quero hoje trazer a palavra de Deus para nós, para confortar nosso coração, palavra que Deus trouxe para mim, né? Porque quem sou eu para falar a palavra de Deus sem ser, né, Deus trazendo para mim, primeiramente, que Deus está falando comigo. Então vamos lá, gente. Eu queria que vocês abrissem, refletissem depois em Mateus 9, né? Mateus capítulo 9. Vamos lá? Jesus perdoa e cura. Gente, antes de eu começar, eu queria que vocês refletissem, não só lessem, mas refletisse, lendo e refletindo. E pedi o Espírito Santo antes de tudo para falar com vocês, que senão vocês não entendem nada, viu? Sem o Espírito Santo não tem jeito de entender a palavra de Deus, não. Então vamos lá. Isso é para mim que Deus trouxe, para todos os meus inscritos, para quem mais vai ver esse vídeo, em nome de Jesus. E entretanto, Jesus no barco atravessou o mar e foi para a sua cidade. E eis que lhe trouxeram um paralítico deitado em sua maca. Observando-lhes a fé, disse-lhes Jesus ao paralítico: tem bom ânimo, filho, os teus pecados estão perdoados. Diante disso, alguns escribas diziam consigo mesmo: esse homem blasfema. Mas Jesus, conhecendo-lhes os pensamentos, questiona: por que cogitai o mal em vossos corações? Pois, o que é mais fácil dizer: os teus pecados estão perdoados, ou levanta-te e anda? Entretanto, para que saibais que o Filho do Homem, né, tem na terra autoridade para perdoar pecados, disse então ao paralítico: levanta-te, toma a tua maca e vá para a tua casa. Levantando-se, o homem partiu para a sua casa. Ao ver isso, a multidão se encheu de temor e glorificava a Deus, pois dera aos homens tamanha autoridade. Então aqui, gente, né, Jesus, né, no barco ali, né, que ele estava atravessando, que ele foi para outra cidade, e nisso o pessoal estava sempre seguindo Jesus para levar os doentes, os necessitados, para ir curar, né? Então, eles chegaram com o paralítico. Jesus, como sabe tudo, né? Ele é onisciente, sabe todas as coisas, onipresente, está em todo lugar, e onipotente, tem todo poder. Ele já viu a fé deles ali, né? Então, ele já olhou para o paralítico e fala: os seus pecados estão perdoados. E aqueles que estavam ali duvidando, que não acreditavam no Deus que ele era, no poder que ele tinha de Deus, né, que ele era autoridade maior, né, começaram a questionaram ele, né, falando que ele tinha blasfemado, né, contra o poder de Deus ali. Diante disso, alguns escribas diziam consigo mesmo: este homem blasfema. Né? Mas Jesus, conhecendo-lhes os pensamentos, questiona. Jesus, já sabendo todas as coisas, já sabia o pensamento deles, não precisou nem deles falar, né? Jesus leu, ouviu o pensamento deles, eles falando que Jesus estava blasfemando, né? Então, nisso, por isso que eu falo, Jesus conhece o nosso pensamento, o nosso andar,
o nosso levantar, ele nos conhece todo, porque ele que nos formou, né, gente? Ele que nos formou. Ele soprou ali naquela hora que ele fez o homem, né? Que ele fez aquela estátua ali de barro. Ele soprou o seu fôlego de vida nas nossas narinas, gente. Ele soprou ele dentro de nós. Ele. A vida dele está em nós. Nós somos a vida de Deus. Olha que maravilhoso, gente. Então, ele falou, mas Jesus, conhecendo os pensamentos, questiona: por que cogitai o mal em vosso coração? Jesus perguntou: por que, né, cogitai, né, trazer o mal para o vosso coração, pensando de mim isso que eu estou blasfemando, né, sendo que eu sou Deus, eu posso tudo? Pois é mais fácil dizer: os teus pecados estão perdoados, ou levanta-te e anda. Entretanto, para que saibais que o Filho do Homem tem na terra autoridade para perdoar pecados, disse então para ali: levanta, toma sua maca e vá para a tua casa. Então, Jesus aqui, ele quis mostrar que, nossa, muitas vezes o homem está enfermo, o homem está triste, o homem está com tantos problemas porque tem pecados, tem coisas ainda que precisam ser perdoadas nas nossas vidas. Então, gente, se às vezes nós estamos com enfermidades aí, que estão vindo enfermidades malignas, tanta gente aí com câncer, com tantas doenças, porque na Bíblia diz que são peste, vai vir de vários nomes. Nós que cremos, que temos fé em Deus, do Deus vivo, a gente não pode tomar, aceitar isso, não. Porque em Isaías 53 fala que Jesus tomou sobre si todas as nossas dores e enfermidades. Então, já aí, daí eu já não aceito isso na minha vida, porque eu combato o mal com a palavra de Deus, porque a palavra de Deus, ela é viva. Então, Jesus aqui, né, ele mostrou que nós podemos ser curados sim quando arrependemos dos nossos pecados, né? A gente vá pela fé, né, até ele. Eles foram aqui pela fé. Eles tiveram fé que Jesus era a cura. Pegou o paralítico na maca dele e levou, né, atrás de Jesus. Jesus estava no barco, eles levou ele. A fé era tão grande que eles foram atrás de Jesus, onde Jesus estava. É isso que a gente tem que fazer. Tá doente, tá triste, tá passando problemas que acha que ninguém pode resolver. Vá onde que Jesus está. Vá atrás de Jesus. Primeiro lugar que você deve ir, pro seu quarto, fecha a porta, começa a falar tudo para Jesus. Lamenta, clama, reclama, que ele vai te entender, que ele conhece seu coração. Então, gente, não fica indo para outros lugares, para outras soluções. Jesus Cristo vivo é a solução. E aqui ele deixou claro que ele podia falar, tão perdoados os seus pecados. Era a mesma coisa dele falar: levanta e anda, porque ele era Deus. Só ele veio em forma de homem, mas ele era Deus, é a pessoa de Deus. Então, é que ele quis dizer que nós precisamos arrepender dos nossos pecados para ser livre também de tudo que de ruim que vem nas nossas vidas, né? E aqui ele quis dizer também, ele quis mostrar também, que é no 7, levantando-se o homem, partiu para sua casa. Ao ver isso, a multidão se encheu de temor, né? A hora que todo mundo viu que o homem saiu andando, o homem estava tempos na maca ali aleijado, saiu andando, o povo se encheu de temor a Deus. E glorificavam a Deus, começou a glorificar, começou a louvar, porque a gente é assim. Quando a gente se dispõe a deixar Jesus entrar na nossa vida, a resolver os nossos problemas, a gente vê o milagre, a gente começa a glorificar, a louvar. Muitos falam: ah, esse crente como é que fala? Esse crente é fanático. Não é. É porque a gente começa a ver a glória de Deus e começa a louvar, glorificar, falar dele o tempo todo, que ele viver só pra ele. É isso que é ter Deus no coração. Ter o filho dele, Jesus, né? Que são... Se encheu de temor e glorificava a Deus. Pois dera aos homens tamanha autoridade. Entendeu? Pois dera aos homens, através dele, tamanha autoridade. Então, além do mais, Deus mostrou que ele é autoridade maior, mas que através da fé nele, que está em nós, nós temos autoridade. Então, eu faço assim, gente, em nome de Jesus, eu me abalo que eu sou humana. O ser humano é um, né? Ele se abala, com certeza. Mas eu lembro na hora, através da palavra, que em nome de Jesus eu tenho autoridade dele. Mas em nome dele. Então, quando vem o mal, quando vem doença, né? Tem gente que fala assim: ah, mas eu vou primeiro no médico, se Deus deixou os médicos. Tudo bem, mas eu vou primeiro no médico dos médicos, que está na palavra de Deus, que Isaías falou, deixou claro através do Espírito de Deus, que ele tomou sobre si as nossas dores na hora que foi moído ali. Tá tomando tudo. O cordeiro foi moído com seu sangue, ele levou tudo sobre ele, todas as nossas doenças. O que vem demais é pecado. É coisas erradas, é brechas. Então, gente, nós temos que nos arrepender dos nossos erros para sim sermos curados de enfermidade da alma. Porque você sabe que doença que flora é doença que está na alma. Precisamos perdoar, precisamos
tirar toda a mágoa, porque se a gente lembra da situação, né? Se você acha que perdoou, você tá lembrando aquela mesma situação que a pessoa fez com você, continua doendo, é porque ainda tá ainda precisando de arrepender e perdoar a pessoa. Então procura a pessoa, primeiro pede perdão a Deus, depois faz de tudo para procurar essa pessoa no tempo e na hora de Deus, viu? Porque ele vai te receber de braços abertos em nome de Jesus. Então é isso, meus amados. Eu queria que vocês refletissem, né, em Mateus 9 todinho. 9 até o 13. Eu nem li não o 13, que não vai dar tempo. Mas eu queria que vocês refletissem Mateus 9 do 1 ao 13, tá bom? Refletisse, né, bem, pra Deus falar com vocês, viu, gente? Então, graça e paz, seja abundante sobre suas vidas. Amanhã, se assim Deus permitir, eu venho com divulgação. Apareça nos comentários aí quem quer ser divulgado. Gente, eu vou dar prioridade amanhã pros que estão chegando. E se sexta, Deus permitir, eu vou estar falando dos antigos, viu? Que eu não falei, daqueles que eu não falei. Então, beijo, Deus continue abençoando. E perdão por estar escuro, que hoje também... Tá bem, como é que fala? Nubrado aqui. Beijos. Deus abençoe. Até o próximo vídeo.